Queiro saudades de tapu me deixar Querido. Tão bom, né? Vejo vocês domingo, segunda-feira vejo de novo. Sabe, eu tô gostando muito do trabalho que a gente tá fazendo junto. Principalmente nessa segunda-feira, sabia? As perguntas que vocês trazem, perguntas maduras. Sabe, aquela sensação assim clássica de que eu realmente encontrei meu grupo. Sabe, eu, eu, eu tô me sentindo muito bem, eu tô gostando muito de estar tá fazendo grupo de membros. Eu gosto dos membros, e estou gostando de fazer o grupo de membros. E nas segundas-feiras, as perguntas, não é? É, é, é bem legal. Olha essa aqui. No livro Caminho de um Aprendiz, você fala da energia a tempo. Sim. Poderia exemplificar quando sentimos a percepção dessa energia em nós? A aceleração e a desaceleração desse sentimento em nós? Olha, é muito importante a gente estar prestando atenção à energia do tempo. O tempo, ele não para. Se você para, você fica atrás do tempo. O tempo é a energia que caminha, não é? Que vem trazendo as necessidades de mudanças geracionais, a necessidade de uma maior compreensão do todo. O planeta Terra é um planeta muito grande, muito pequeno na realidade dentro do do, do, dos planetas conhecidos, mas é um planeta muito grande. Nós somos muitos, não é? Então a energia-tempo ela vai costurando a evolução planetária. Então a internet, por exemplo, eu tenho certeza que eu errei com a energia-tempo com a internet, porque eu achava que eu não ia saber conversar aqui, que eu não ia sentir emoção. E se eu não sinto emoção, eu não sei trabalhar. Quando eu comecei a fazer as coisas online, os cursos online, principalmente esse grupo de membros, eu vi que eu sinto emoção. Eu sou daquele tipo de professora antiga que precisa gostar do que está fazendo, que precisa se sentir em casa para poder trabalhar. Não é que há uma harmonia entre mim e todos que estão. É, eu não vou dizer aprendendo, mas compartilhando um conhecimento comigo. Sempre foi assim. Se eu chegava numa sala que eu via que a sala, que o grupo que estava ali não estava procurando o que eu estava fazendo, eu chamava o dono da escola e dizia: Olha, você, tudo bem, mas eu não sou a, a, a pessoa para estar tá aqui nesse lugar. Não é? Então eu é, estou eu dando um exemplo a vocês de uma pessoa que ficou atrás do tempo. A Prieta fazendo isso aqui há mais tempo. Então a energia do tempo é quando a gente acompanha. O que está acontecendo? Para onde o tempo e o vento estão soprando? É olhando os movimentos, não é? O, que é que, o, o, nosso, o tempo está mostrando o que hoje? O tempo está mostrando que mais à frente nós precisaremos construir uma nova realidade para o nosso planeta. Isso o tempo está mostrando. E é óbvio que eu, eu estou vendo isso. Acredito que as pessoas também estão vendo que um novo tempo vai surgir depois de tudo isso que aconteceu com as pandemias. Eu acho que nós estamos fazendo muitas descobertas, estamos descobrindo que uma parte das aulas, por exemplo, pode ser através de computador, do, do, da internet, como nós estamos fazendo aqui, outra parte presencial, não é? é? Muitas coisas a gente vai aprender e isso naturalmente gera uma economia de dinheiro muito grande na vida de nós todos. As pessoas dizem que meus cursos são baratos. Eu digo, é o custo que é menor. Se um custo diminui, por que, é que eu vou cobrar mais caro? não é Meu objetivo é que todas as pessoas façam. Ah, mas seu grupo de membros é 30 reais, é. Enquanto der para ser esse preço, será. Na hora que não der, eu vou ter que aumentar, mas enquanto der, esse é o preço que vai ser. Entendeu? Mas isso jamais poderia acontecer se fosse presencial. Então, acompanhar o tempo é a gente estar olhando para onde, o que é que o tempo está soprando. O que é que ele está dizendo? Né? Veja bem, nós estamos precisando gostar da nossa casa. O tempo está mostrando isso, porque nós precisamos ficar em casa. Quantos divórcios estão acontecendo? Será que também esses divórcios não eram porque as pessoas que estavam casada, só se viam duas horas à noite, e era casamento de final de semana, e no momento que passou a conviver diariamente ali um com o outro, com as coisas um do outro, não é? teve o descompasso. Então, eu sinto que todos nós vamos. É, o tempo está mostrando que há uma necessidade de mudança. Não é, não é que a gente se sente acelerado ou se sente não acelerado. Como foi feito aqui na pergunta, é a gente ter lucidez para olhar, porque o tempo ele costura o planeta, não é a minha vidinha dentro de casa, a sua vida, a vida do Gabriel, não, é a vida de um planeta. E existe o livre-arbítrio, e todos nós mandamos em planeta Terra, todos nós somos o dono deste planeta. E o que coletivamente nós estamos vendo, é isso que é estar com a energia do tempo. Ok? Viu outra pessoa aqui me fazendo uma pergunta sobre biorritmo. Estou procurando aqui, aqui. Alu, ah, tenho feito meu biorritmo. Quando volto para o corpo ainda de manhã, tenho uma onda de calor que eu chego a suar. Mas minha temperatura corporal não sofre alteração. Você pode explicar isso? Te amo. Aí eu gosto. Aí eu gosto. Eu te amo também, meu amor. Sua pergunta é ótima. Veja bem, é, essa pintura que você está se referindo aí pode ser uma limpeza. No momento em que seu corpo etérico chega, não é? E faz e, e faz uma limpeza, porque ele, o nosso corpo quando ele volta do desmembramento ele faz uma limpeza na matéria. E algumas pessoas relatam sentir esse calor, mas como você vê é só uma sensação, tá? E, e o corpo etérico ele é mais frio. Ele, ele, ele tem uma temperatura completamente diferente da temperatura do corpo físico. Completamente diferente. E aonde nós vamos, no mundo espiritual, não tem a mesma temperatura de planeta Terra. Então o calor pode ser disso. Da gente está vindo de uma situação mais fria, está na sensação. Na, na sensação é uma coisa que dá na consciência. não né? Está com a consciência ali de. De estar num momento mais frio, num corpo mais frio, que o corpo etérico é assim, e volta para o corpo material, que é quente. Então é só uma sensação. Está explicado. Mais uma sobre o biorritmo. Sobre o biorritmo, a Lu falou em medirmos a nossa temperatura corporal durante todo o dia, de hora em hora. O que significa quando o lado esquerdo tem sempre temperatura inferior ao lado direito? Por exemplo, o lado esquerdo 36 e o lado direito 36,7. Não tive nenhuma triagem em que o lado esquerdo fosse igual ao direito. O que isso significa? O nosso lado é esquerdo, ele é o lado que capta as energias. E as energias que elas entram no nosso lado esquerdo, ela ainda está, como é que chama? Ela tá vindo de um ambiente mais frio. Eu gostei de responder essas perguntas juntos aqui sobre o frio do mundo espiritual para poder ficar mais claro aqui. A energia do nosso campo áurico, onde está o nosso campo áurico aqui, ó, não é? é muito mais frio do que os nossos órgãos internos. Entendeu? E o nosso corpo, o nosso lado esquerdo, ele está muito mais em contato com essa efeméride, não é? com, com, com esse espaço. É, vamos chamar espiritual ou imaterial e essas energias entram aí sim ela começa a conviver com nossas vísceras com os nossos órgãos viscerais elas entram no movimento do corpo material e essas energias saem pelo lado direito então essa é a, é a explicação tá agora tem pessoas que têm um processo diferente mas a grande maioria tem isso aqui o lado esquerdo é um pouco mais frio, temperatura mais baixa. Tá bom? Vamos lá. Alô, minha querida irmã. Ai, eu adoro. Nós da família ancestral te ajudamos nas pesquisas sobre os insumos nas casas astrais? Nós vamos fazer isso juntos aqui. Tá? Eu tenho muita vontade de ensinar as pessoas a fazer o elixir pessoal delas. Aquilo que é só seu, só serve para você no mundo. Né? Eu estou comprando um espaço aqui, com fé em Deus. Né? E vou fazer a minha escola, o espaço físico, né? a escola física. Que a escola online a gente já está fazendo aí, logo, logo, vocês vão estar tá vendo. E nós vamos aprender a fazer esses insumos pessoais juntos, tá bom? Alô, você falou sobre pessoas com mais fome, vontade de comer devido ao movimento eletromagnético. Mas pergunto. E quando não temos fome nem vontade de comer? Eu não sei qual foi a fita que você viu, que eu falei isso em muitas fitas, mas tanto a vontade de comer ou a não vontade de comer também tem muito a ver com esse processo do eletromagnetismo. Comer ou não comer vai do biorritmo, vai do que cada um é individualmente. O que acontece nessa era eletromagnética é que vai realmente mudar os nossos impulsos todos e também o impulso da fome. Então. Há uma tendência a pessoas. É, a esse impulso levar as pessoas a comer mais porque nós estamos comendo mal. Não é? Nós já tem muito tempo que a gente já não consegue uma coisa orgânica para comer. Entendeu? A gente não é, foi mudada a nossa alimentação e a gente, enfim. Não é? Então há um impulso, a, a gente não encontra saciedade no que está comendo. Porque a gente não está acostumado a esse tipo de alimentação, nosso corpo vai demorar algumas gerações para poder reconhecer, não é? a, a energia desse alimento. Ok? Eu estou falando como espiritualista. Eu não estou falando aqui nem como nutricionista, nem como nada outra coisa. Estou falando que eu aprendo com a espiritualidade. aérea era a eletromagnética veio e veio essa mudança de alimentação. É isso que os mestres me ensinaram. Então vão ter pessoas que vão ter o impulso de comer mais, a diabetes vai se espalhar, como vai ter o impulso das pessoas que vão ter problemas, inclusive vão ter que tomar medicamentos para se alimentarem. Tá certo? Então fica aí. A Lu gostaria de saber mais sobre sincronicidade. Pode falar um pouco sobre esse movimento? Sim, mais do que isso. No meu site. E agora, que é, é eu não sei o site de qual é Gabriel? No alugamais.com.br? Alugamais.com.br, é verdade. A Gente, não grava essas coisas, minha mente tem dificuldade. No alugamais.com.br, você vai encontrar um monte de texto sobre sincronicidade, né, é, Biel? Sim, muito. Sincronicidade com a depressão, sincronicidade, uma com, série. sincronicidade com a Com livre sincronicidade com obsessor. Sincronicidade com obsessor, tá? Vai lá que você vai ler um monte, mais do que daria para eu responder essa pergunta aqui. A propósito, tem muitos textos lá, né? Alô, fale um pouco mais sobre a era de Capricórnio. Eu poderia fazer uma live. Olha, eu acho melhor realmente fazer uma live. Eu quero fazer uma super live. Estou preparando ela. É porque, nesse momento, pessoal, a maioria das pessoas estão sofrendo muito com as coisas da pandemia. E eu tenho um planeta em oração. Vocês sabem que vocês oram comigo e nós estamos trabalhando eu como espiritualista não é estou trabalhando muito na, ajudar as pessoas a ficarem mais fortes nesse movimento da, da pandemia e ajudar naturalmente também os irmãos que já estão na pátria espiritual então é por isso que eu tenho feito um trabalho dando uma força que tenham sido requisitada pela espiritualidade para trabalhar junto com a pandemia aqui não é eu do encarnado eles me disseram você vai trabalhar com a pandemia estou trabalhando não é? Enfim, mas nós vamos fazer uma super live falando de todas as eras, todas as 12 eras, inclusive. Alu, Hermes Trismegisto é o mestre ascensionado. É uma boa. É uma boa é, rótulo para ele. Ele, ele. ele É uma pessoa que ascendeu, né? E é um mestre, então, é um mestre ascensionado. Vamos lá. Ah, ok. O fato de uma pessoa não sentir nenhum sintoma referente à mudança do eixo eletromagnético da Terra indica que ela está mais centrada, equilibrada, ou simplesmente uma menor sensibilidade para esses aspectos? A pergunta continua, mas é isso aí. É exatamente isso. É, e, e tem um, eu boto um por enquanto né, na sua resposta... Você que perguntou, eu responderia assim. Não, simplesmente uma menor sensibilidade para esses aspectos por enquanto. Tá? Já tem pessoas sentindo é, esta influência há mais de 100 anos. Teve pessoas que passaram por aqui, sentiram e deixaram alguns relatos sobre isso. Né? Depois nós vimos toda a história do Tesla. Uhum. Não é verdade? E agora as pessoas estão sentindo mais. Então não significa que não vai sentir tá bom alô querida já gostei. hoje estou curiosa Baltazar sabe sobre nós através do nosso mentor Baltazar ele é mentor do meu trabalho planeta em oração então todas as pessoas que frequentam o trabalho planeta em oração o Baltazar tem contato sim tá porque ele mentora esse trabalho ele tem uma reunião com os mentores das pessoas que participam desse trabalho, para poder escolher qual a meditação que nós vamos fazer, qual chakra que ele vai me sugerir trabalhar na reza, que mobilizaria um número maior de pessoas que estão ali. Não é? Como se fosse assim um, uma pesquisa que Baltasar faz com os mentores, para, na hora de Planeta em Oração, a gente prestar um, um, um serviço aqui junto que tenha... É, que seja mais útil, entendeu? Ganhei uma pedra metista grande, 20 centímetros. É bom ganhar pedra, né? Sim. Mais ou menos. De uma pessoa que eu gosto. Mas na casa tem muita briga. Como eu faço para limpar a energia desta pedra? Quero colocar a pedra na minha clínica. Tem um local mais indicado? Gratidão, um enorme abraço. Olha, meu amor, eu estudo pedra desde os 18 anos de idade. Vou te falar por quê. Porque eu também, no meu trabalho, sou adepta à medicina mineral. É uma medicina antiguíssima. Daquelas que funcionam legal. Sabe? Medicina é modo de falar, tá? A terapia. Vai poder não ter problema. A terapia... como é que fala agora? A terapia. Desculpa o não... nome é, mineral. E é que lá fora eu falo de um jeito, né? Na Europa, aqui falar de outro, às vezes eu me confundo terapia mineral, porque as pedras, elas são os seres eternos de planeta Terra. As plantas, né, o reino vegetal, como vem, vai. Você chupa a manga, a manga volta a ser mangueira, a mangueira volta a ser manga, né? nós também nos processos de reencarnação. Mas em planeta Terra, as pedras, todas elas, todo tipo de pedra, preciosa, semi-preciosa, todo tipo de pedra, toda pedra para mim é preciosa. tá ela é o, é, o, é, o, é o elemento ancestral maior de planeta Terra. que desde o momento que elas surgem neste planeta, elas não, não somem nunca mais. Né? E o que eu digo sobre as pedras é o seguinte, que não adianta a gente comprar uma. Se a gente, você pode comprar uma pedra para ornamentação. Se você quer comprar uma pedra ornamental, você vai lá e compra a pedra ornamental. Agora, se você quer uma pedra... É? Para que ela venha trabalhar para você, aí uma série de coisas. Eu tenho falado muito isso no curso de membros. Você participa do grupo de membros? Acho que eu tenho alguma coisa falando tem, sobre isso. Um pouco. Eu já expliquei um pouco. Não é Precisa ver se você sua casa é de esquina, quantos quartos tem. Sua casa tem mais de 100 metros, tem mais de 200 metros, tem mais de 300 metros, tem 50 metros. Não é? Que posição o sol bate? Entende? É todo um estudo, eu trabalho inclusive com isso. Eu não coloquei esse trabalho à disposição de vocês, porque a gente está fazendo muita coisa já. Mas essa, sem dúvida, será uma coisa, um trabalho que eu quero colocar para as pessoas, e eu quero, mais do que isso. Eu hoje estou com 59 anos, eu quero ensinar as pessoas o que eu aprendi para elas trabalharem com isso. Tá bom? Então, como é que eu faço para limpar a pedra? É muito difícil eu te dar essa resposta. Pode ser sim que seja essa pedra que esteja causando alguns conflitos, como pode não ser. Entendeu? Fica muito difícil para mim sem saber o tamanho da sua casa, como é a pedra, qual é a pedra. Né? A lua ela faz as coisas, mas ela faz tudo direito. Às vezes é difícil a gente trabalhar com as pessoas que as pessoas querem coisas muito rápidas. Mas eu não faço assim, porque o muito rápido geralmente não é profundo. E o que não é profundo não se sustenta. Você vê que muita gente aí trabalha com pedra, depois desiste, desiste o trabalho desde os 18 anos. E as pessoas que adquirem as pedras no meu trabalho têm confiança. elas veem que realmente funciona. Mas não é assim. Qualquer pedra não é assim. Tá bom? Uhum. Poderia falar sobre orgasmos durante o sono, acordar com a sensação física? Eu estudei muito isso. Eu tive muitos pacientes não é? que, que traziam é, é, essa, é, essa, essa questão do orgasmo durante o sono. Olha, cada pessoa é uma coisa. Teve pessoas que eu vi que elas eram muito reprimidas. Eram muito reprimidas. E iniciavam o um relacionamento sexual, mas não conseguiam. Ter um orgasmo ou mais profundo ou não conseguiam ter orgasmo. E quando dormiam, aquele orgasmo acontecia. Então, eu vi isso. Porque quando você fala de ser humano, não existe uma tabela que é igual para todo mundo, né? Uhum. Então, já tinha outras pessoas com esse mesmo sintoma, com essa mesma situação de ter orgasmo durante o sono, que não tinham parceiros. Que não tinham vivência sexual, e isso na hora que a gente dorme, né, a censura liberta, e a pessoa tinha orgasmos durante o sono. Tá? É, eu, esses foram os casos assim mais, digamos assim, físicos que eu acompanhei. Mas também já tive casos de pessoas que obsessores estavam perto para estimular para eles é, magnetizarem essa energia então já teve disso também então não estou dizendo que é o seu caso pelo amor de Deus eu estou dizendo os casos que eu acompanhei e o que era não deixa eu ver se eu me lembro de mais alguma coisa de pessoas que traziam orgasmos durante o sono eram basicamente é, as duas eram mais comuns a dos obsessores foram muito menos casos tá bom Alô, querida, eu adoro, sou sua membra. Eu também sou sua membra, nós somos membros da mesma corrente. E faço todos os seus cursos, obrigado pela confiança. Gostaria de saber o que pode significar quando começamos a quebrar objetos pessoais de forma constante, inclusive objetos de ferro. Grata, te amo eternamente, olha que delícia. Meu anjo, é... como quebra, né? Quebra como? Ai, gente. Será que ela tá aí me ouvindo? Não vai ouvir, né? Porque aí depende, é você sozinha que tá quebrando, ou tá quebrando dentro da sua casa, quando uma energia está presa e que ela precisa sair. Tem alguém morando na sua casa que quer sair que não saiu ainda? Às vezes quando a energia tá presa dentro de casa, às vezes deixar animal preso dentro de casa. Cria-se uma turbulência é, energética na casa que um sensitivo sente. Se eu chegar, por exemplo, uma casa assim, eu vou entrar e vou sentir tontura imediatamente. Não é por isso que eu estou dizendo eu precisaria de mais informações. Tem alguém que sente tontura é, para poder ajudar. Agora, o que normalmente é isso, está né, quebrando constante, constante, é uma turbulência energética. Uma né? energia que está presa, que precisa ser. Liberada? Vamos pegar as perguntas de hoje agora, Bia? Vamos sim. Estamos em maio, no mês de Maria. Poderia falar um pouco sobre as aparições marianas, como por exemplo, Nossa Senhora de Fátima, e a razão destas aparições? Posso. A primeira coisa a ser dita é que na época de Fátima, o que os meninos viram no céu... A Igreja Católica tinha uma liderança maior do que tem muito maior do que tem hoje. Então, se era feminino, se era um espírito, se era feminino com certeza só podia ser Maria, porque não poderia se falar que existia outra mulher no céu que não fosse Maria. Por isso que é Maria, a Maria de Fátima, a Maria das Dores, a Maria de Luz, porque é sempre a mesma Maria, não fosse uma falange de Maria. Então, a primeira coisa a ser dita é isso. Não é? mas eu acho que os espíritos que aparecem para as pessoas eles não estão não preocupados se você chama de Maria se você chama de Rovena se entendeu eles não têm é, essa preocupação com o nome entendeu eles não, eles não têm esse ego não é? eles não têm esse ego mas sim claro a todo é, sempre que eu olho pro a primeira vez, não sei se você já leu meu livro Caminho João um Aprendiz, eu falo de uma cidade entre as nuvens. Não é? E sempre que eu olho para o céu, eu vejo espíritos subindo, espíritos que desencarnaram, é, espíritos descendo. Não é? Eu sou vidente, nasci assim. Sou clara e áudio vidente E eu tenho um trânsito de sobe e desce de mentores aí é muito grande. Entendeu? Então... É, tem muitos normalmente quando verem viam um homem diziam que era o um Santo Antônio né? aí tem uma regência da igreja é, dando nomes a, a esses espíritos ok que eles também não se incomodam de jeito nenhum. eu acho que é uma homenagem né? acho que todo espírito que é mulher que é visto uma pessoa olha para cima e vê o momento que ela está chegando enfim vindo à Terra ser chamada de Maria é uma honra Penso eu que eles devem se sentir, inclusive, honrados, como também chamado de Santo Antônio, devem se sentir honrados, tá? Daí a resposta. A luz linda. Eu adoro. É verdade que Jesus estaria encarnado no interior de São Paulo? Tomara que não sei. Se <laughs> é. ouvi falar em muitas coisas, eu não posso dizer que é ou que não é. Quem sou eu? para poder dizer que ele está ou para poder dizer que ele não está. Eu acho, por exemplo, que ele está encarnado em mim, que ele está encarnado em todas as pessoas que eu conheço, porque isso ele disse que ia fazer, né? Ele estaria ali trazendo uma semente do Cristo interno de todos nós, que todos nós éramos deuses. Isso é palavras dele na na na, tá na Bíblia, inclusive. Está até na Bíblia, vamos dizer assim, está até na Bíblia. Né? Ele dizia que todos nós éramos deuses e que ele estaria conosco e em nós o tempo inteiro. Então, se ele está encarnado em, no interior de São Paulo, que bom, né? mas em mim ele já está encarnado, em você. Alô, poderia falar um pouco sobre o próximo eclipse lunar? Do ponto de vista energético, da magia e da astrosofia, o que é um eclipse? Veja bem: é... tem a ver não é, com a astrofísica, com a astronomia das condições do nosso planeta e a relação que nós aqui embaixo temos com os astros. Tá certa A primeira coisa a ser dita é exatamente isso. O que está acontecendo ali é rotação, translação, que é o processo da Terra girando em volta do Sol e também da Lua, que é o satélite da Terra que roda junto. É, é isto. Porém, quando há esta sobreposição, há uma multiplicação da força lunar. Por quê? Porque ela vai receber ali uma, uma quantidade de energia naquele momento. 10 vezes, 20 vezes maior do que ela sempre recebe. Então é isso que acontece. O sol ele é, um, ele é um fenômeno de energia. Nós ainda não descobrimos 1% do que podemos fazer com a energia solar. Não sabemos. Para você ter uma ideia, os monges, né? é, eu sei do que estou falando, eles conseguem magnetizar a energia do sol e ficar no gelo e não sentir frio e isso, isso é um acontecimento que o, que o monge ele vai entrando no nível de sensibilidade para poder conseguir isto então nós não fizemos em um por cento que a gente faz com a energia solar então quando a lua passa pelo em cima do sol ela recebe uma carga de energia muito grande sobre o aspecto é, da astrosofia aspecto da magia branca é um momento onde nós é um dia onde nós vamos ter um plus de energia, porque o sol já se foi, não é verdade? E a lua tá ali recebendo uma quantidade maior de energia do que ela recebe normalmente. Tem um momento onde nós somos mais energizados. Agora o que isso significa? Significa que nós estamos recebendo mais energia, mais combustível. Se somos uma pessoa que estamos nos direcionando para uma elevação, estamos nos direcionando para uma emancipação da consciência, estamos é, numa liberdade. Não, podemos, não precisamos mais de ter medo de ir para o inferno ou para um umbral, e por isso ser bonzinho. Não, escolhemos a bondade como caminho de, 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 de vida, como jornada. Se eu for para um bral, se eu não for para um umbral, se eu for para o inferno, eu vou escolher. Aqui o caminho da bondade, o caminho da luz, o caminho da elevação. E se Deus achar que vai ser melhor para mim, para o meu crescimento, pessoal, essas energias todas, a convergência universal, achar que é bom para mim e para o imbrau, eu vou com toda a tranquilidade. não é Porque eu sei que tem alguma coisa ali que eu preciso passar e que eu preciso aprender. Né? Então, esse é um caminho para bondade, esse é um caminho, eu acredito nisso. É um caminho onde você se direciona para fazer o bem. Mas sem barganha, eu estou fazendo o bem para não ir umbral. Eu não sei se isso é bem fazer o bem. Essa fonte de energia atua no ser humano desse de uma forma. Se é uma pessoa extremamente materialista, essa força dessa energia vai colocar a pessoa mais materialista ainda. Porque energia, ela não nos qualifica. Quem nos qualifica é a nossa ética interna. A energia nos dá força. Para qualificar a nossa ética interna e a gente é que vai decidir o que é ética interna para cada um de nós. Energia não é boa, energia não é má, gente. Energia é força. Se você tem uma tendência para o bem, a energia vai te dar força para ser um bom ser humano, que precisa ter muita força para ser um bom ser humano. Não é? Tem que ir. Não enganar as pessoas, tem que trabalhar mesmo, tem que ser competente. Não é verdade? Não é? Isso é que caracteriza uma pessoa boa, pelo menos na minha opinião. Agora, se a pessoa também não é, sei lá. Energia vai fortalecer o que você é. E nos dias da eclipse não é nós estamos sendo fortalecidos naquilo que a gente escolheu para ser. Nós não somos fantoches de Deus, nem das energias. Nós temos livre-arbítrio para escolher o que queremos ser, sempre. Alô, você diz em Caminhos de um Aprendiz que muitas pessoas têm aberturas do chakra coronário e não sabem. É verdade. Poderia falar sobre as características dessas dores de cabeça de abertura do coronário? Olha, é uma dor de cabeça que tá? Bem. Agora, quando o meu cabelo cresce, não dá para ver, mas eu tenho um chakra coronário aberto também, ele fica bem alto aqui. Quando eu estou mais sem cabelo, dá para as pessoas verem mais. Né? É, as pessoas vão tendo um, uma pequena elevação aqui na frente, porque a glândula também vai, vai, vai sentindo. Toda vez que eu vou no médico, que ele me examina, que ele passa a mão na minha cabeça, ele vai dar: agora nós vamos repetir de novo um exame aí e tal, e nunca tem nada. De ruim, enfim. Então, eu tenho um médico que já acompanha esse processo comigo há 30 anos, 28 anos. E sempre que eu vou lá, de dois em dois anos, ele pede o um exame e eu faço. Não é? E eu, eu tinha, nossa, eu tinha dores de cabeça dores de cabeça, bem nessa região, por isso que eu procurei esse médico. Mas ele nunca encontrou absolutamente nada. E aí eu comecei a, a, a ter, a ampliar a minha visão. O que eu sei é que as pessoas, por exemplo, minha, minhas filhas estão passando por isso, o Biel também está passando por essa abertura. O Biel sente dor de cabeça, não é Biel? Sim, mas ele fica. Ele não consegue fazer nada. Ele não conseguiu fazer nada, assim. Também já teve médicos, não tem nada, já foi ver o não tem. E ele percebe que depois que a é dor de cabeça. Vai responder você essa pergunta aí, Gabriel. É, são dores de cabeça muito fortes, às vezes chega um ponto de eu achar que eu vou vomitar ou que eu não, não consigo fazer nada do que eu tenho para fazer chega um determinado momento em que ela passa. Ela some e eu me sinto muito melhor do que eu estaria sem a dor de cabeça. Então, uma coisa que vem do mesmo jeito que ela vem, ela vai. E você relata que se sente mais maduro, Sim. mais focado no trabalho, mais centrado. Não é? Mais perceptível para as energias, vive se arrepiando. Um momento de em oração, então é incrível. Teve uma vez que eu estava com uma dor de cabeça terrível. Come sentei para trabalhar em planeta em oração aqui com a Lu no mesmo instante passou a dor de cabeça e eu me emocionei profundamente durante a prece entendeu então esses são os sintomas aí eu e eu tá vivendo isso mais mais atual né tem condição de falar mais com vocês você acha que o que aconteceu com seus chakras irá acontecer com todos nós olha como é que eu vou saber meu amor o que Baltasar me diz é o seguinte, que a matéria humana, a matéria, o corpo material, não está, nunca, não está pronto ainda, é, é geracional isso, né? Para, a, para essa ampli, amplitu, amplidão de consciência. É o que ele diz. Por isso que dói. Agora, o que aconteceu comigo, eu vivo procurando pessoas que passaram pelo processo. É, na Índia eu encontrei pessoas que tiveram uma abertura como a minha de um chakra. O problema é que eu tenho todos, né, da cabeça até os pés. Os meus chakras todos são abertos e foi exatamente do processo parecido com o meu. Encontrei também é, também no Oriente uma pessoa que tinha tido abertura nas mãos, muito parecida comigo também a, a, o relato da pessoa. Mas ela não mudou assim a vida dela, entendeu? Ela teve abertura, ela trabalha com fazenda e continua lá fazendo as coisas dela. Que eu encontrei assim que trabalha com a espiritualidade, foi essa pessoa que eu encontrei na Índia, né, que é um mestre indiano. Enfim, mas eu não tenho condições de dizer que isso vai acontecer com todo mundo, não vai ou vai. Isso aí tem a ver com o tempo, né? Eu só digo o seguinte, que eu nunca busquei abertura de chakra. Eu nem sabia que existia chakra, gente. Minha memória cósmica ainda não estava ligada. Eu não me lembrava das minhas outras vidas. Inclusive, minha última encarnação, eu não me lembrava dela. Me lembrei recentemente, tem quatro meses que eu me lembrei da minha última encarnação. Eu não lembrava, eu não sabia quem eu tinha sido, enfim. É. Eu não sabia do que era chakra. Agora eu sempre fui paranormal, sempre cuidei da minha paranormalidade pelas casas iniciáticas, não pelas casas religiosas, dogmáticas, não é? Esse sempre fez mais sentido para mim querer compreender o que estava acontecendo comigo do que ter a fé cega das religiões. Para mim era importante estudar e compreender. E Baltazar diz que esse caminho que eu trilhei ajudou muito para minhas aberturas de chakras. A minha busca espiritual sempre foi muito grande, a minha busca pela verdade. Né? Qual a verdade nisso tudo? O que, é que eu tenho que aprender nesse planeta? Então, ele diz que toda essa profunda busca é, levou a ter essas aberturas de chakras. E. Eu acho difícil uma pessoa ter, ter abertura de chakras como eu tive e não fazer modificações na sua vida e continuar sendo bancária ou continuar não, mas vai trabalhar com a espiritualidade porque muda muitos valores internos, né? Muda muita coisa dentro da gente. É, a gente não tem outro caminho, só tem um, que é o caminho de procurar ser um ser humano melhor. Eu, eu, eu por exemplo, não tenho outro caminho. não ser uma pessoa boa, eu digo, não sei, né? Mas eu não tenho outro caminho. É sempre procurar ser um ser humano melhor. Alô, querida. Quando fiz a defumação de domingo em minha casa com o café e capim santo, a fumaça atraiu muitas abelhas. Que Isso ótimo. tem algum significado? Significado maravilhoso, né? A abelha tá morrendo e foi visitar sua casa. É excelente, muito bom presságio. As abelhas são sustentam o planeta Terra. Às vezes a gente fica preocupado que é político que vai fazer o bem ou o mal e quem sustenta o nosso planeta é a abelha. Se ela se for embora do nosso planeta, vai ser uma mortandade imensa. É muito bom preságio. As abelhas vêm sempre nos meus trabalhos também. Lugares frios, nem assim, imagina que a abelha vai surgir, não. né, Bruno Acabou com a paixão da abelha. Enxame. Ninguém fica picado. É, ninguém bom. fica picado, não pica ninguém, visita nós todos e vão embora. Eu, eu acredito que é muito bom para o casal. Podemos repetir a defumação do capim-santo com café em nossas casas? Deve. É muito bom. Vamos repetir, sim. Claro deve repetir. O que eu acho que seria legal e Baltazar tem falado nisso, daqui um mês ou dois a gente repetir e marcar um horário assim, fazer aquela grande quantidade de gente como foi dessa vez, para poder ter aquele efeito maravilhoso e com acompanhamento dos mentores ali dentro da casa da gente, né? Isso esse, esse é um trabalho que o planeta a turma Preto em oração, é, vai ser como é que eles agora confisca Baltazar, Me né? Confisca Baltazar. Confisca Baltazar. A não ser confiscados para poder estar ajudando a gente aqui. Tá bom? Alô? Gostaria de ouvir falar sobre os chakras do planeta Terra, os sete eixos e sete solos sagrados mencionados no seu livro Maria de Magdala. Como é? Gostaria de ouvir você falar um pouco sobre os chakras do planeta Terra. Então, é, o livro vai continuar e aí será falado ali. Eu não sei ainda onde são esses sete lugares sagrados. Eu ainda não ouvi. Eu também perguntei se o Baltazar, e ele me deu a mesma resposta que eu estou dando aqui. Aguarde, o livro vai continuar. Falar nisso, eu tenho coisa a falar com vocês. Se é eu vou essa resposta agora. Eu estou programando um retiro, tá? Que é ascendência com a lua. O tema central vai ser ascendência. Nesse encontro, nós vamos aprender a dormir, eu vou, eu vou estar na cama, vai ser bem um online, mas eu vou deitar, eu vou, eu vou fazer os exercícios, o Gabriel vai estar me filmando, possivelmente também a Tainã, minha filha, não né? vai estar me filmando para eu mostrar direitinho como é o exercício respiratório, como é que precisa ser feito, para a gente ter uma noite de sono melhor, os exercícios que Baltazar me ensinou. Para eu poder desmembrar com consciência ou trazer mais consciência dos meus desmembramentos. Aí vamos ter também o acordar, com, a, com as posições que a gente precisa fazer para manter a memória ainda fresca na nossa cabeça. Porque, a depender da forma que a gente acorda, nós aceleramos muito o nosso sistema nervoso e aquilo apaga. A gente se esquece do que fez nos desmembramentos, como esquece dos sonhos. Mas vezes você não lembra do sonho, quando você levanta, já esqueceu. Então nós vamos fazer um exercício, ao acordar também, aqueles que eu aprendi com os mestres, não é? Ao acordar, vamos trabalhar um pouco a questão de alimentação, quais são os alimentos que nos ajudam mais a abrir a consciência, quais são, enfim vamos trabalhar um tantão disso também e vamos estudar juntos o que é ascendência e eu vou estar passando para vocês mais técnicas. Já passei a técnica de limpeza simples, não é? Eu vou estar passando mais técnicas para vocês que podem ser feitas em terapia doméstica. Tanto autotécnica de você fazer em você mesmo, tanto técnica de você fazer com o seu familiar. Ou se você já quiser fazer no seu consultório, também não tem problema nenhum. Então nós vamos fazer esse retiro. E eu vou divulgar primeiro, lógico, no meu grupo de membros, tá? Paralelo a esse retiro, eu estarei fazendo também outro para poder economizar, gente. Quando a gente faz um trabalho desse, tem um custo muito grande de aluguel de câmeras, de máquinas, de pessoas para trabalhar. tá? Então, eu vou estar tá fazendo outro paralelo, um, que é menor, um seio só de dois dias, especificamente para as pessoas que estão fazendo iniciação comigo. Esse é fechado, esse é para os iniciados. Se os iniciados quiserem fazer os dois, eles vão ter até um desconto. Tá? Mais informações no grupo de iniciados. É, sobre os iniciados, nós faremos informações lá no grupo de iniciados. Até que ponto o iniciado ele já ficar. Sim, exatamente. É, sabendo que vai ser um passo da gente estar tá se aproximando mais. Né? Eu estou buscando um nível de aproximação maior, vocês conhecerem o meu trabalho, para quando a pandemia abrir, a gente poder fazer coisas mais presenciais. Mas que não é... Que está com pandemia, que eu já não posso ir compartilhando com vocês alguns ensinamentos que eu aprendi. E agora que eu já achei o lugar, estava demorando para achar esse lugar. Vamos às perguntas? Minha pergunta é: os deuses existiram mesmo, como por exemplo Ísis, Osíris e Horus? É. Carl Gustav Jung. Foi um grande pesquisador de lenda e de símbolo. Ele até escreve o livro, né? É, Símbolos e reflexões. Ele escreve muito sobre simbologia. Estudou o tarô. É, escreveu uma introdução para o Aixing, que é o oráculo chinês. Ele acreditava plenamente. Ele dizia que não existiam lendas. Agora é óbvio que há ali um aumento. Não é um aumento como a gente vê é, um aumento quando as pessoas quem conta um quanto não aumenta um ponto entendeu mas eu acredito piamente que existiram e existem no nosso planeta pessoas com um nível de sensibilidade muito grande e que se essa, e essa sensibilidade muitas vezes é usada para o bem né? como muitas vezes usada de uma forma titânica para o mal então, eu tanto acredito que eles existiram como eu acredito que eles existem hoje mas deuses eu sou muito eu não sou católica eu não tenho religião, mas eu sou do cristianismo. E eu gosto muito das coisas que Jesus ensinava. Né? Dele, de Rama, de Buda. Enfim, eu gosto deles, eu gosto dos grandes iniciados. Minha ligação é com eles. Não me ligo muito a religiões. Enfim, que elas brigam, né? só briga de egos. Eu prefiro ficar aqui no meu caminho. Da de, de iniciação. Como eles, eles eram iniciados, eles também não tinham religi religiões nenhuma. Não é? Enfim. Então eu acredito que Jesus falava que todos nós somos deuses. Todos nós, todos nós somos filhos de Deus. Se a gente é filho de Deus, a gente é um deusinho, pelo menos. Não é? Agora não precisa ser superior hierarquicamente, sabe? Essas eu acredito muito na fraternidade de irmãos. Como eu, Meus mentores são da fraternidade branca. Eu acredito muito nessa fraternidade. Hoje ninguém é maior do que ninguém. Um, às vezes, sabe mais do que o outro sobre determinado assunto. Então, eu sei mais de alguns assuntos do que vocês. Como vocês devem saber muito mais de assuntos que eu não sei. Não é? Entendeu? É por aí que eu vou. Alô? Você recomendou sobre usar no cardíaco o óleo de MG ou o óleo essencial de manjericão? Qual é melhor? Ou cada um tem um trabalho específico? Todos os dois são de limpeza. Né? Todos os dois são de limpeza. Eu fiz esse óleo de MG porque, quando, eu, a, a, quando a gente recomenda uma coisa para um paciente, a, a maior tortura que a gente sente é se naquele vidro. Tem aquilo que o paciente está precisando. E de limpeza cardíaca, todos os pacientes, todas as pessoas precisam muito, eu uso muito óleo de MG também, gente. Né? E às vezes o paciente chegava e comprava um óleo, e às vezes era óleo até de boas marcas, mas eu olhava, não tinha feito o resultado que eu pretendia. Então eu comecei a fazer esse óleo de MG artesanalmente para os meus pacientes, e aí eles começaram a sentir um efeito que eu dizia na terapia que acontecia. Né? Eles até brincavam comigo, Alô. Você vendia um santo, mas o santo não existia. Aí você foi e fabricou o santo. Eles brincavam assim comigo, né, meus alunos? E aí eu fiz o óleo de MG. E desse eu assino embaixo, porque eu sei né, a procedência. Enfim, não estou dizendo que ele é melhor ou pior do que ninguém, mas eu fiz por isso e muitos pacientes meus adquirem o óleo de MG porque sente que com ele tem mais resultado. Aí você usa e me diz. Tá bom. Tem uma pergunta aqui que chegou que eu achei muito interessante também. Desde que comecei os meus estudos com você, Alu, após um tempo passou a ocorrer algo curioso e não parou até hoje. O que será, né? Que é, é longa a correspondência. Estou me lembrando de vários sonhos que tive no decorrer de minha vida. Eu não conseguia lembrar deles, fazem muitos anos. Existe algum motivo para isso estar acontecendo? Olha, meu anjo, o que, é que eu posso dizer? Eu tenho 30 anos trabalhando. Todo o meu trabalho, toda a minha preparação energética, todas as iniciações que fiz, não é? Foi para trabalhar a libertação, a libertação da mente. As pessoas poderem falar da espiritualidade, ter contato com a espiritualidade, ter viver, né? Então, todos os ensinamentos que eu aprendi ou compartilho aqui com vocês não são ensinamentos meus. Eu também os recebi e compartilho. E quando eu recebi esses ensinamentos que eu compartilho, eu também comecei a sonhar mais. Então, até que eu comecei até a desmembrar Nesse retiro que eu falei agora com vocês, eu vou estar compartilhando exatamente mais conhecimentos ligados a esse processo. Porque eu acredito piamente que quando o, o supramental e a mente começam a ter uma boa relação, a mente tem muito medo de ser abandonada. Começa a ter uma boa relação, a gente começa a ter uma visão mais ampliada da espiritualidade, um contato mais forte com a espiritualidade. É o que eu posso te responder. E já te confisco aqui por retiro. Qual a diferença no orgasmo enquanto dormimos em casos de liberação e em casos provocados por obsessores? Como é a pergunta, por favor? Qual, Qual a, a diferença entre orgasmos dormindo, que é liberação, e orgasmo dormindo, que é obsessor? Ah, certo. É Boa pergunta. É. Quando é só liberação. Eu vou falar quando é com o tá? Aí é a pessoa está com outros históricos na vida, não só esse histórico. Entendeu? Tem, tem mais coisas que se somam ao comportamento dessa pessoa. Ou ela está desenvolvendo uma doença, ou ela está bebendo muito, ou ela está. É, enfim, está acontecendo coisas na vida delas que são estranhas, que são repetitivas, que são negativas. Repetitivas para o negativo. Né? Então tem, tem esse histórico, mais o, a história do orgasmo à noite. Então esse é quando é para o obsessor. Quando é apenas uma liberação, não existe esse outro histórico que eu acrescentei aqui. Tá bom? Alô? A respeito da pimenta rosa com mel ótimo fiz estou consumindo já fazem cinco dias com que frequência devo trocar as pimentas ou devo fazer somente a quantidade que vou comer no dia olha não estraga não tá eu digo porque eu faço às vezes viajo e volto para minha casa tem três meses e ela tá ali ótima ainda mas é faz com aquilo que você vai usar não é talvez seja bom também Entendeu? Eu quando eu, eu sempre faço a quantidade que nós vamos usar em casa. Eu estou até precisando fazer, você quer saber? Eu já comprei até o mel e estou atrás da pimenta rosa. Uhum. Eu adquiri o mel na viagem para cá, porque hoje está difícil achar mel bom, né? Mas na estrada eu encontrei um mel excelente. E eu estou precisando até para poder cuidar da minha garganta. Entendeu? Então eu faço assim: eu pego, por exemplo, uma colher de mel, ponho umas quatro pimentinhas, cinco. E beba aquela colher de mel. E recomendo às pessoas, assim, por exemplo, se você vai ter um encontro com amigos, é uma boa você oferecer isso a eles. Por quê? Porque vai, vai estar trabalhando o chá né as pessoas vão se sentir bem. É uma alimentação energética que traz muita energia. No Retiro, inclusive, a gente vai estar detalhando bem alguns molhos que trazem essa energia, que trazem essa coisa fantástica. Né? Eu faço assim, eu uso quando eu sinto que eu estou precisando energizar minha garganta, que minha voz está fraca. Né? Eu dei aula a vida inteira. Ah, se não fosse o meu minha aula. Eu dei aula, muitas aulas, a minha vida inteira eu me sustentei com a minha garganta, primeiro cantando. Uhum. E depois dando aulas, oito, assim, dez horas de aula. Aulas por dia. enormes, né? a gente sentava às seis da tarde tinha vezes que acabava às seis da manhã do dia seguinte. A iniciação é sério. O que mais estão me perguntando aí, minha turma, meu povo? Desencarne quando está dormindo. A pessoa que desencarnou, entende? Ela estava em desmembramento? Tem de tudo. Né? Eu já acompanhei isso também. Tem pessoas que. Tá aí um bom tema pra gente fazer, viu? Anota aí. Que as pessoas pedindo para eu fazer relatos, né? E, enfim, esse é, um, esse é um bom tema. É, tem de tudo. Tem pessoas que desencarnaram dormindo e que já estavam lá, enfim, e que lidaram muito bem. Tem pessoas que não, que desceram para querer voltar para o corpo, querer entrar por pulso no corpo, querer entrar de qualquer forma. Eu digo sempre, vou repetir para vocês, quando se trata de ser humano, o sintoma de um ser humano não significa que é a mesma doença do outro ser humano. Né? É diferente. Tem uma pergunta. Em seu artigo no seu site, o Estudo Astrosófico das Horas, na hora 8, fala que as pessoas desta hora podem desenvolver os seus sensores. O que seriam estes sensores? Sensores são ampliar os órgãos do sentido. É a hora mais forte de ampliação para o órgão dos sentidos, é às 8 horas da manhã. Né? É, nas iniciações, a gente faz muitos muitas meditações, muitos trabalhos, exatamente às 8 horas da manhã, porque 8 horas da manhã, quando passa, é um horário em que, em qualquer estação do ano, é um horário onde a, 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 as energias atuam muito nos órgãos de sentido das pessoas. Por isso, você nasceu às 8 da manhã, vamos lá, eu nasci às seis. Pessoas que têm doenças que não podem ficar expostas ao sol. Como se beneficiar das energias solares? Não precisa estar exposto ao sol para se beneficiar das energias solares. Tá? Se você assim já pensou, que mora na Finlândia, que mora no Tibete, onde os monges estão, que é gelado, ninguém teria nada por causa do sol, não é verdade? Então não precisa você estar exposto ao sol para se beneficiar das energias solares energia solar vai estar tá chegando a você vai estar tá chegando a qualquer horário do dia ou da noite que a energia a energia do sol ela chega a nós a cada oito minutos então durante a noite essa energia também está chegando ele está porque o sol está aqui no nosso planeta ele só está no outro hemisfério mas a energia dele está aqui não é um depoimento Alô, comecei a fazer o exercício de olhar para as mãos. Isso é certo. E tenho lembrado de todos os meus sonhos. Uhum. Muito obrigado. Vamos. E no retiro vocês vão aprender mudras, que são exercícios que vocês vão fazer com as mãos, tá? Que o Baltazar me ensinou, que vocês vão aprender a lembrar de muito mais sonhos, de muito mais coisas. Eu nunca vou dizer o que não é. Mesmo que a pessoa assim, a me engane, que aí eu vou comprar seu curso, eu, eu não faço isso. Eu não vendo milagres, sabe? Eu, eu tenho muita responsabilidade. A espiritualidade é uma coisa muito séria, o mundo espiritual é muito sério, a evolução espiritual é séria, a ascendência espiritual é uma coisa muito séria. Ser um iniciado é uma coisa muito séria, é o caminho de volta para casa, eu reencontro com as forças espirituais. E eu não quero tirar de ninguém o direito de um dia querer se iniciar, porque eu vendi uma coisa, falei uma coisa que não funcionava. Eu não quero esse karma para mim, porque ninguém deixou esse karma para mim. Eu não quero deixar para ninguém. Você disse algumas vezes que já conheceu extraterrestres. Uhum. Gostaria de saber se, por serem mais evoluídos, todos são do bem. Existem tantos relatos. Menino, ser do bem é esperteza. Não, existe é, ser do bem ou é esperteza. É verdade. Na hora que a gente só quer o bem na nossa vida. Não quer nada mutretado, sabe? Gambiarras. Que a gente tira tudo isso do, da nossa vida. As pessoas não imaginam como a nossa vida melhora. Os encontros maravilhosos que nós temos, não é? Sei lá, você chega assim... Hoje mesmo eu cheguei numa mata e precisei cantar para não ter um infarto. Você sente aquela natureza entrando dentro de você. Como se se fosse a casa dela, sabe? Hoje o vento entrou em mim e eu digo, gente, ele está fazendo do meu corpo a casa dele. não é? Enfim, mas existem também extraterrestres que não é que são do mal. Daqui a mais ou menos umas três semanas, eu vou estar fazendo uma live, duas semanas, Isso. sobre os Reptilianos. Reptilianos. Como é mais. É, como é? A, a tradição, moda. A, a moda mídia. fala mais reptilianos. Não é? Enfim. E a gente vai, vai estar aprofundando nisso aí. Falo lá e a gente aprofunda aqui. Joia! Minha amada, Lu. Ai, que ótimo! Amada, amante, amada, amante, só você, amada, amante, faz a vida no instante ser demais para nós dois. Qual a diferença entre anjos, mestres ascensionados, mentores e etc? Eu não encontrei nenhuma. Há alguma hierarquia nas casas astrais? Não. É a fraternidade branca, todo mundo é irmão. As pessoas que chegam precisando são socorridas. E logo depois elas vão socorrer outras que estão precisando. É assim que é. Não é porque a pessoa está vivendo um, um período né, dentro do crescimento dela que ela está precisando de ajuda que ela é menor ou inferior a quem quer que seja. Eu ouço isso dos mestres ascensionados, todos. Veja bem, gente, mestre ascensionado, quem criou esse termo foi a gente, né? Baltazar nunca me disse assim: olha, eu sou um mestre ascensionado. Eu repito. Porque as pessoas já sabem do que eu estou falando, ficar inventando roda. Né? Daqui a pouco vai. Eu vou estar tá falando e as pessoas dizem, ah, ela está falando dos mestres ascensionados. Não está no crachá dele, Alu? Mestre ascensionado? Não, não está. Imagina, fala, não, não, não imagina. <laughs> Somos todos irmãos, gente. Somos todos irmãos. Uma criança inferior a um adulto. Não é. Às vezes é isso. Às vezes tem almas mais jovens que precisam é, mais de amparo. E tem almas mais sábias que já caminharam e podem dar um conselho, dar uma dica, dar uma sugestão, que fazem toda a diferença nas nossas vidas. Estamos né? pedindo para você encerrar a live cantando. Tá bom, vou cantar. Adoraram saber dos mudras. Muitas pessoas já queriam perguntavam sobre isso. Uhum. Mas isso é bom a gente trabalhar, porque no retiro não vai ser esse modelo aqui, entendeu? Vai ser uma outra, é uma outra dinâmica. dinâmica né? Não vai ter uma mesa. Eu tô com uma mesa que nos separando. Tem uma máquina. Não vai ser outra coisa. Nós vamos contratar pessoas para filmar, entendeu? Vai ser ao vivo. Também tudo vai ser ao vivo. É como eu gosto. Eu gosto de estar ao vivo. Faustão disse que quem sabe faz ao vivo, né? Eu sei fazer ao vivo. <laughs> e vai ser uma dinâmica boa, porque eu vou estar fazendo e vocês vão estar fazendo junto comigo. Não vai ser uma coisa de eu estar ensinando, eu vou estar fazendo e vocês fazendo junto. Entendeu? Nós vamos estar fazendo tudo junto. Como se eu estivesse na sala da sua casa, você na, na minha casa, ou na nossa casa. Alô? Poderia também fazer uma live em algum momento sobre os seres intraterrenos que menciona no plano inverso? É sobre isso mesmo. Vou fazer. Daqui umas duas semanas eu vou estar falando sobre isso. É a live dos reptilianos. Que vai os reptilianos. Ter. É isso mesmo. Arrepios no coronário. É sempre um sinal de uma energia benevolente ou pode ser negativa? Depende da sensação que ela traga. Se você tiver o arrepio, primeiro já significa que seu chakra coronário está ativando. No mínimo está ativando, tá? Aí vem o arrepio. Aí se você sentir enjoo, se você sentir desânimo, mal estar, vontade de chorar, então tá indicando que você tá ali captando uma coisa que não é legal para você, né? E mas se Vem uma disposição, vem uma coisa boa, vem um sentimento bom, então você está captando energia boa que é para você. Se não vem nada, se for só simplesmente o um arrepio, pode ser uma simples liberação. Sabe? Um movimento, o chakra se movimentando. Sabe, às vezes a gente não boceja, né? Então o chakra também boceja, o boceja do chakra, esses, esses arrepios que eles dão. Se você vem para viver 80 anos em seu planejamento encarnatório e desencarna com 40 por conta de coronavírus ou outro motivo, como fica o tempo que faltou? Isso é tão polêmico, sabe? Porque é muito difícil acontecer, viu, gente? Não é uma coisa fácil assim. A pessoa fez uma programação para viver 8 anos ou 80 anos e foi embora com 40 ou com 70. É muito difícil isso acontecer. Né? É bastante difícil. A tá? primeira coisa que eu tenho a dizer com relação a isso é isso. Agora, nós estamos vivendo uma, uma época de exceção, né? onde o nosso livre-arbítrio não está dando para ser respeitado. Todo mundo que está morrendo de Covid, desde, vamos botar assim, desde maio do ano passado para cá, já não está mais morrendo de Covid, está morrendo de invasão de livre-arbítrio na é verdade ou tem alguém invadindo nosso arbítrio trazendo essa doença atrás de nós de alguma forma as pessoas ficam reclusas dentro de casa e aí nem sabe como foi que pegou tem gente fazendo não um sei eu estava dentro da minha casa aí você suspeita que foi através de um saco plástico que entrou que não foi 100% limpo não é ou tem aqueles que vai buscar né? que vai para os jantares que vai faz a roleta russa eu estava comentando hoje com uma amiga minha, uma psicóloga, que na minha opinião nesse período quem está indo para aglomeração não está indo se aglomerar, não está indo para uma festa, está indo para a roleta russa, né? Aí, ou seja, aí pode acontecer mesmo, né? O que acontece com a energia material acontece isso. Muita gente lá em na em Terra Nova está sendo trabalhado para é, Devolver essa energia material à Terra, né? Ok, meus amados. Hoje a gente ficou um tempão, fala aí. Não tem que vocês reclamarem, né? ficou um tempão hoje. Vou cantar uma música para vocês aqui. Deixa eu ver. Ah, eu lembrei de uma... Eu trabalhava no um trio, eu cantei um trio elétrico. e Eu vou cantar para vocês a última música. Eu estava em cima do trio, era um carnaval, e eu comecei a cantar uma música e eu vi os braços das pessoas presos. Eu fiz assim com o olho, continuei cantando, continuei vendo aquilo, tive que parar de cantar, chamei a banda que estava me acompanhando. Esse é algum bloco que as pessoas estão com correntes e tal. Eu estava aí com 23, da Daniel, anos, 23 anos. E o pessoal olhou e falou: Não, não tem ninguém. É você vendo os espíritos acorrentados aí, porque está todo mundo, né? E eu voltei a cantar a música. Ali uma coisa me disse: Você que está acorrentado, isso aqui, você precisa sair. Vai embora. E eu fui embora. Não subi mais no trigo. Vou cantar essa música para vocês. Bebeu uma águia. Seu moço. Eu venho de longe, não sei onde vou chegar. Não tenho medo de seguir, mas tenho medo de voltar. Plantar, plantar, porque homem sou. Plantar colher para quem já plantou. Amar, amar quem nunca me amou. Passar caminhos que já passou. Amo vocês, meus amados. Ó, retira pra Júlio, viu? a todo mundo lá. Beijo.